meu amigo Alexandre Rogério, grande carnavalista da cidade da Vitória Santo Antão e diretor-presidente da Advisa. Advisa e Folia. Advisa e Folia. É um grande ativista, uma causa nobre e também carnavalesco dos dois. Esse ano também homenageando os 70 anos do Instituto Histórico. Tirapo, esse ano, por toda a parceria que fizemos com o Instituto Histórico, como o Espaço Braille, oficinas de vários tipos de deficiência, como o cego que nunca usou a bengala, usar, como você chegar junto a uma pessoa com deficiência, uma cadeira de roda, como segurar, pedir como deve fazer. Então tudo isso é uma oficina que estamos fazendo junto ao Instituto Histórico e abrir um espaço para a gente, abrir um espaço para nossas reuniões que estavam sem sede. Então por isso tudo e por toda a história do Instituto Histórico, estamos homenageando 70 anos dele esse ano. É o 11º ano do Adivinha e Folia, é o bloco voltado para a pessoa com deficiência do interior e é mais uma confraternização. Como você vê, todo ano nós temos pessoas do Recife, São Lourenço da Mata, Ipujuca, Pombo, Glória, todo canto tem. Então nós se reunimos para fazer esse carnaval. E esse ano nós vamos ter a orquestra, que a Pitú disponibilizou para a gente. Então esse ano vai ter frevo no pé e frevo na roda, na cadeira de roda. E homenageando a passagem dos 70 anos do nosso Instituto.